Ser dono de uma terra no Brasil, olha, isso significa encarar um dilema constante. E hoje a gente vai mergulhar fundo na lei que está bem no centro desse desafio. O tão falado e às vezes complicado Código Florestal Brasileiro. Pensa bem nessa pergunta. Como é que se protege uma floresta que tem dono, que pertence a alguém? Parece simples, né? Mas essa é, sem dúvida, uma das questões mais difíceis do nosso tempo. De um lado, o direito de propriedade. Do outro, a necessidade de cuidar do meio ambiente, que é de todo mundo. É um verdadeiro cabo de guerra. E é a resposta que o Brasil encontrou para esse dilema. Bom, ela é bem ambiciosa. O que o Código Florestal basicamente diz é o seguinte: olha, a terra é sua, beleza. Mas a natureza que está nela, isso é um bem de interesse de todo mundo. É uma ideia muito forte, né? Porque ela meio que transforma cada proprietário de terra em um guardião do meio ambiente. E olha, essa ideia não é de agora não. O Brasil já discute essa lei há quase um século. O que a gente vai analisar aqui é a versão mais recente, a de 2012. É a tentativa atual de colocar esses dois pratos na balança e tentar equilibrar, de um lado a produção agrícola, do outro a preservação do meio ambiente. Tá, mas para entender como isso funciona na prática, no dia a dia, vamos fazer um exercício. Vamos imaginar juntos que a gente acabou de comprar uma fazenda no Brasil. E aí, quais são as primeiras regras que a gente precisa saber? Ok, primeira coisa, a lei manda a gente olhar para a nossa terra nova e identificar o que são as zonas intocáveis, as famosas APPs. Para ficar fácil de entender, é como se elas fossem as veias e as artérias do terreno, sabe? São áreas tão importantes, tão vitais, que a proteção ali tem que ser máxima. O nome oficial é Área de Preservação Permanente, ou APP. E a palavra mais importante aqui é permanente, porque a lei não está protegendo só as árvores, ela está protegendo a função daquela área. Tipo, a função de proteger um rio ou uma nascente. E o que isso quer dizer? Que mesmo que alguém tenha desmatado tudo aquilo no passado, a obrigação de recuperar a mata continua ali, firme e forte. Então, vamos voltar para a nossa fazenda imaginária. Se passa um rio por lá, não importa o tamanho, pode ser um riozinho, pronto. A lei já desenha uma linha imaginária, uma faixa de proteção em cada lado da margem. Essa é, de longe, a APP mais comum que existe. E o tamanho dessa faixa não é tirado da cartola, não. A regra é bem clara. Quanto maior o rio, maior a proteção. Se for um córrego pequeno, a lei exige 30 metros de mata de cada lado. Agora, se for um rio bem grande, essa área protegida pode chegar a centenas de metros. Mas não para nos rios. Na nossa propriedade, a gente também teria que proteger um círculo, um raio de 50 metros, em volta de qualquer nascente. A mesma coisa vale para encostas muito íngremes, sabe, aquelas bem inclinadas, e também para os topos de morros. Resumindo, qualquer ponto que seja crítico para segurar o solo e garantir a água é considerado uma APP. Então, quer dizer que ninguém pode mexer nessas áreas? A regra geral é essa mesma, não pode. As exceções são muito, mas muito raras. Coisas como passar uma estrada que seja essencial para a comunidade ou para um pequeno agricultor fazer uma agricultura mais sustentável ali. Fora disso, a proteção é total. Beleza? Então já mapeamos as APPs da nossa terra. Agora vamos para a segunda grande obrigação que o Código Florestal impõe, a Reserva Legal, ou RL. A reserva legal é bem diferente da APP. Pensa assim, se a APP protege os pontos vitais, a RL funciona mais como uma poupança de natureza dentro da fazenda. É uma área para garantir um refúgio para os bichos e para as plantas, mas, e aqui está o detalhe, ela também permite algum tipo de uso econômico sustentável. E essa é a grande diferença. Na reserva legal, o manejo sustentável é permitido. O que isso quer dizer? Quer dizer que dá para, por exemplo, coletar frutas, sementes ou até mesmo tirar madeira, mas tudo de forma planejada, com autorização do órgão ambiental e, claro, sem destruir a vegetação nativa. Ok, mas e qual o tamanho dessa poupança de natureza? Aí, a resposta depende muito de onde a nossa terra imaginária está localizada. Na maior parte do Brasil, o dono tem que preservar 20% da propriedade. Mas, se a nossa fazenda fosse na Amazônia, essa exigência dá um salto gigantesco para impressionantes 80%. É isso mesmo, 80% da fazenda tem que ser mantida como floresta. E é aqui que entra um dos conceitos mais fortes dessa lei. Essa obrigação de preservar tanto a APP quanto a reserva legal tem um nome complicado em latim, propter rem, mas traduzindo do juridiquês significa uma coisa bem simples. A dívida ambiental não é da pessoa, é da terra. A dívida acompanha o imóvel. Ou seja, se alguém compra uma fazenda que foi desmatada ilegalmente lá atrás, a bronca de ter que reflorestar a área passa a ser do novo dono. Certo, então a gente já entendeu o que é APP e reserva legal.
Mas fica a pergunta: como é que o governo fiscaliza isso? Como ele sabe se cada proprietário está cumprindo a lei? A resposta para isso está na tecnologia. A resposta se chama CAR, o Cadastro Ambiental Rural. Para simplificar, dá para pensar nele como uma espécie de Google Maps do campo brasileiro. É um registro online, obrigatório, onde todo dono de terra tem que declarar os limites da sua propriedade e onde ficam suas áreas de preservação. No fim, ele cria um verdadeiro raio-x ambiental do país inteiro. Na prática, funciona assim. O dono da terra, no nosso caso hipotético, a gente, teria que ir lá, pegar imagens de satélite e literalmente desenhar um mapa digital da propriedade. E nesse mapa tem que indicar direitinho onde estão os rios, as nascentes e, claro, onde foi definida a reserva legal. Tá, mas e se na hora de fazer esse mapa digital, a gente descobre que foi desmatado mais do que podia? A lei prevê uma saída para isso. O proprietário pode entrar num programa de regularização. Ele assina um termo de compromisso e aí ganha um prazo, que pode chegar a 20 anos, para recuperar aquela vegetação que foi perdida. E tudo isso nos leva à grande questão final. Se a gente parar para pensar, o Código Florestal, com todo esse sistema de APPs, reserva legal e o monitoramento digital pelo CAR, ele é uma das leis ambientais mais complexas e sofisticadas do mundo. A questão é: será que um mapa digital, por mais avançado que seja, consegue dar conta de equilibrar a produção de alimentos com a conservação da natureza num país com a dimensão e a diversidade do Brasil? Essa é a pergunta de milhões que fica no ar.